motor, velocidade e adrenalina. Foi assim o 8º encontro dos motociclistas de Guaxupé. O evento contou com a participação de vários motoclubes. É a 8ª edição, né, que a gente tá aí batalhando aí em Guaxupé. Você vê, né, a quantidade de motociclistas, a população de Guaxupé também no geral, tá aí para dar um apoio para a gente, né? A gente tá aí na 8ª edição, cada ano que passa a gente está aumentando mais a estrutura do evento para poder, né, dar uma maior comodidade para os irmãos que vêm de longe, né, que fica aí acampado durante esses 3 dias. Muitas motos, várias marcas, potência, design competitivo e estilos ousados marcaram o encontro. A gente tem Esquadrão NG de Passos, a gente tem o Alados de Campestre, a gente tem o Motoclube, o mais longe que chegou aqui até agora é do Mato Grosso, cara, né? Eu não recordo o nome do Motoclube. A gente tem os Independentes de Leme, a gente tem de Piracicaba. A região toda, cara, é por isso que chama 8º Encontro Nacional, porque isso aqui abrange o Brasil inteiro. A união entre os participantes dos motoclubes traz benefícios às entidades de Guaxupé. A nossa união do colete, né, que é motoclube, motogrupo, é um carinho muito grande. A gente roda aí quilômetros e quilômetros para fazer amizade. A gente busca isso aqui, é um hobby, um lazer, para você distrair a cabeça, e você acaba pegando essa amizade, então a gente vira uma irmandade. E aí a gente une essa irmandade, a gente hoje eles estão aqui, amanhã semana que vem eu tô pegando a estrada, eu tô indo para outra cidade. É um apoio, cara, é uma ajuda que um dá pro outro aí. Estou aqui no 8º encontro dos motociclistas de Guaxupé. Nós estamos aqui no Parque da Mogiana, eu vou ver agora, entrevistar o Maloca, que ele tá com o triciclo dele aqui. Vamos lá, ó. Maloca! Há quanto tempo você participa de eventos, de encontros de motos pelo Brasil? Mais de 15 anos. Faz 15 anos, vai fazer agora, o ano que vem, 15 anos, com o esqueleto asfalto, faz 15 anos. Motoclube nosso, que a gente montou. Aí, esse evento tá hoje, que a gente tá aqui também, tá uma maravilha. O pessoal tá chegando hoje sábado, o pessoal chega mais no sábado, né? Vai bombar aí mais tarde, né? E qual que é a emoção de viajar num triciclo todo equipado, todo bonito aí pelo Brasil? Qual que é a emoção de andar de triciclo? Ah, é uma emoção, como é que eu vou te falar? É emocionante, não tem como te definir uma emoção. Mas é bom, cara, a gente vai em todos os eventos, a gente vai, a amizade que a gente conquista por aí nos eventos, sabe? E mais as crianças que gostam, a gente passa, o pessoal quer parar para tirar foto, e as crianças querem montar, dar uma volta. É emocionante demais, só assim, sentindo na cabeça. Há quantos anos você já participa dos eventos? 15 anos. 15 anos. 15 anos. E para montar essa moto, quanto tempo foi? Deu uns 5 anos mais ou menos. Eu comprei ela praticamente montada. A gente vai pondo os adereços, as coisas que a gente ganha, né? Vai equipando. Equipe 90 Grau Wheeling. 6 participantes, 5 pilotos, 1 locutor, 9 motos, 1 quadriciclo, 12 anos e mais de 500 apresentações. Manobras ousadas e muita adrenalina. São muitas manobras que a gente vem desenvolvendo em treinos já há muitos anos. E a gente tem manobras de borrachão, onde a gente frita o pneu traseiro, vai fritando o pneu até ele estourar no final, com várias posições diferentes, tipo um freestyle, né? A gente vai mudando de posição em cima da moto. As manobras empinadas também tem vários tipos de manobra. Tem manobra que a gente não utiliza as mãos no guidão, tem manobra que a gente vai raspando o suporte traseiro e arrastando os pés, tipo um Superman. Enfim, é muita manobra. Manobra que faz um zero com a moto empinada, faz um 8.